bang, bang, bang. Tu me lê bang, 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 bang. Eu tô num bang que não tem. Entro na gang, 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 gang. Tá tudo bang, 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 bang. Tu me lê bang, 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 bang. Eu tô num bang que não tem. Você tá falando que vai me matar? Mano, que atitude de verme. Quem que mata preto, você sabe que é o germe. Tá falando coisa com coisa, mano, faz sua boca. Que atitude trouxa, vai dar tiro na boca. Cala sua boca, você sabe que é com aderência. Que preto fala, eu não tô vendo, vou matar você que você matou minha paciência. Mas fica até difícil de entender, tá ligado, né, meu mano? Rimando que eu não tô puto. Mas vou só matar contra outra sua família. Você já tá de preto e tá de luto. Sabe que seu galo só vai na sua cabeça, vai. Você pode ter me matado, só que rimando eu não sou terrorista. Até porque é uma pintura, então renasço, arte renascentista. Vamos pra votação, mãe. Começou aqui, vamos aqui. Antes de tudo, vou pedir, vamos votar na rima. Não no amigo, vamos votar naquele que foi mais criativo, certo? Quem acha que o Portuga foi mais criativo no primeiro round? Faz barulho. Quem acha que a VK foi mais criativa no primeiro round? Faz barulho. 1-0 Portuga, é isso? Vamos lá então, a mesma vibe, só no garoto de Jerry. Sempre não começa, hein? Tô pegado no bagulho, mano. Cada detalhe que eu falo, né, mano, rimando, eu nunca se espelha. Mas se eu fosse parecido com ele, cê sabe que eu sigo o caminho. Eu uso a coroa do galo e ele vai usar a coroa de espinho. Você usa a coroa do galo? Tá com um rei na barriga? Então abaixa sua bola que a sua rima tá meio convencida. E não adianta rima longa e speedball, porque não a velocidade que cabe de um show. Eu sei que não vale de um show, mas eu tô na moral. Se eu faço meu speedball e você reclama, reclama porque não consegue fazer igual. Mas indiferentemente de cada parada, cê sabe que eu vou assimilando. Toda vez cê manda os mesmos detalhes quando cê tá apanhando. É, mano, vamos ver o que, que vai dar essa parada.
Que acha que a BK foi mais criativa no segundo round e faz barulho? Quem acha que o Portuga foi mais criativo no segundo round e faz barulho? É, mano, eu amo vocês, o bagulho tá meio empatado, mas vamos fazer de novo, agora eu quero ver. Barulho, muito barulho para as rimas da VK. Barulho, muito barulho para as rimas do Portuga. Faz barulho! Terceiro round, pau no galo DJ. Se vem com mais criativo e vamos de babo. Levanta a mão pra cima aí, vem na vibe. Levanta a mão pra cima aí, levanta a mão pra cima. Quem passou de sobrão gatinho, que vocês querem ver? Coloca a mão pra cima, quem passou de sobrão gatinho, que vocês querem ver? Sabe, né, meu mano, nem é guerra dos mascates. Nem é guerra dos bastardos, mas a gente tá tipo bastardos e moros aqui nesse round. Eu mudava de rival na rima, só que contra o estado, nós estamos aliados. É contra o estado mesmo, só que eu rimo, mas tô na moral. Pega o busão, vai embora, seu estado é só terminal. Acabando contigo, cê é boçal. Até porque quando eu faço minha rima, não encaixa no instrumental. Você encaixa no instrumental, falou que meu estado aqui é terminal. Só que você tá. Aqui é ideia em cima de ideia, mas vamos pra votação. Que aqui na Super Galo é só um que ganha e o outro. Começou aqui, vamos aqui. Quem acha que a BK foi mais criativa no terceiro round faz barulho. Quem acha que o Portuga foi mais criativa no terceiro round faz barulho. Portuga, próxima fase, salva de palmas pra BK aí, mano. Minha moto também, sem palavras, de cá, agradece mesmo, parabéns, meu.